está ahí. Ah, no, está aquí. Simulado daí. Tá fazendo simulado aí? Simulado do Enem. Do Enem? Tô em inglês, na parte de inglês. Ah, é? Rumo à USP. Rumo à USP? Ano que vem, hein? Isso aí. E aqui, o que rola? Minha cara de amizade. Eu tô escrevendo um artigo. Ah, um artigo. Artigo pro quê? Pra concluir a disciplina e tentar... Que disciplina? Direito sanitário. De qual curso? Do mestrado, Pepe. Aí onde você faz mestrado? Na USP. Qual é? Todo mundo é da USP aqui. Minha futura professora, provavelmente. Olha. E essa aqui é da USP também? Eu acho que ela é da PUC. Bom, da PUC é lá do outro lado. Aqui é o cantinho da USP. Deixa eu voltar pro cantinho da PUC. O cantinho da PUC é pra cá. Também terminando o artigo aqui. O doutorado aqui.